Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Caros peregrinos, celebramos hoje o primeiro sábado deste mês e fazemo-lo dedicando especial atenção ao Imaculado Coração de Maria. Saudamos os grupos que se inscreveram para participar nesta celebração. Temos da Diocese de Coimbra o grupo do Movimento da Mensagem de Fátima do Arciprestado de Soure, o grupo da Paróquia da Carapinheira, grupo de Reparação Imaculado Coração de Maria, e ainda o grupo das Paróquias de Ilha Guia e Mata Mourisca. Do Patriarcado de Lisboa temos o Centro Pastoral Claré, a Gualva Cacém, o Grupo das Irmãs do Bom Pastor, de Mãe Martins, Paróquia de Cristo Rei de Algés, de Miraflores, Paróquia de Nossa Senhora de Fátima, de Lisboa, Paróquia de Nossa Senhora de Graça, de Tires, Paróquia da Póvoa de Santa Iria e Paróquia do Santíssimo Salvador, da Damaia. Da Diocese de Portalegre Castelo Branco temos o Grupo do Sardual e Mação, da Diocese do Porto temos o Grupo de São Miguel de Rebordosa, da Diocese de Santarém o Grupo de Amigos de Nossa Senhora de Fátima, da Almeirim e Alpiarça, e da Diocese de Setúbal, o grupo do Movimento da Mensagem de Fátima, da Paróquia de Miratejo Laranjeiro. Preparemos-nos então para este encontro com o Senhor, deixando-nos conduzir pelo Imaculado Coração de Maria, e façamo-lo começando por reconhecer humildemente a nossa condição frágil, a nossa condição de pecadores que precisam da misericórdia do Senhor. Confessemos os nossos pecados. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos, muitas vezes por pensamentos e palavras, atos e omissões, por minha culpa, minha tão grande culpa, e peço à Virgem Maria, aos anjos e santos e a vós, irmãos, que rogueis por mim a Deus. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Senhor nosso Deus, que preparastes no coração da Virgem Santa Maria uma digna morada para o vosso Filho e um santuário do Espírito Santo, dai-nos um coração puro e dócil, para que, observando fielmente os vossos mandamentos, vos amemos sobre todas as coisas e socorramos generosamente os irmãos nas suas necessidades. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus, e convosco vive e reina na unidade do Espírito Santo, por todos os séculos dos séculos. Amém.
Leitura do livro de Judite. Naqueles dias, todo o povo ficou maravilhado e, inclinando-se em adoração a Deus, disseram numa só voz: Bendito sejais, Senhor nosso Deus, que hoje aniquilaste os inimigos do vosso povo. E Osias disse a Judite: Bendita sejas, minha filha, pelo Deus Altíssimo, mais do que todas as mulheres da terra. E bendito seja o Senhor nosso Deus, Criador do céu e da terra, que te conduziu para esmagar a cabeça do chefe dos nossos inimigos. Nunca mais deixarão os homens de celebrar os teus louvores e recordarão eternamente o poder de Deus. Deus exalte para sempre o teu nome e te recompense com os seus bens, porque não hesitaste em expor a tua vida por causa da humilhação do nosso povo, mas vieste afastar a nossa ruína, procedendo com retidão na presença do nosso Deus. E todo o povo respondeu: Amém, amém. Quando chegaram à sua casa, exclamavam todos numa só voz, dizendo: Tu és a glória de Jerusalém, tu és a alegria de Israel, tu és a honra do nosso povo. Palavra do Senhor.
despediu de mãos vazias. O Senhor fez em mim maravilhas, santo é seu nome. Acolheu a Israel, tinha prometido a nossos pais, Abraão e a sua descendência para sempre. O Senhor fez em mim maravilhas, santo é seu nome. Bendita sejais, ó Virgem Maria, que trouxestes em vosso ventre o Filho do Eterno Pai. Aleluia, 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 o Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Evangelho de nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São Lucas. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, enquanto Jesus falava à multidão, uma mulher levantou a voz no meio da multidão e disse: Feliz aquela que te trouxe no seu ventre e te amamentou ao seu peito. Mas Jesus respondeu: Mais felizes são os que ouvem a palavra de Deus e a põem em prática. Palavra da salvação. Glória a Deus, Senhor. Caros peregrinos aqui presentes ou que acompanhais a transmissão desta celebração, os primeiros sábados aqui no Santuário de Fátima são sempre dias dedicados ao Imaculado Coração de Maria. E falar do Coração Imaculado de Maria é falar de Nossa Senhora a partir do símbolo do seu coração. O coração é um símbolo, o símbolo da própria pessoa, o símbolo daquilo que somos, daquilo que nos define. E é muito interessante repararmos que nos textos da liturgia do Imaculado Coração de Maria, nos textos da liturgia desta nossa celebração, este coração nos seja apresentado
como um coração imaculado, isto é, um coração isento de todo o pecado, um coração sábio e dócil à vontade de Deus, aliás, aspecto sublinhado no Evangelho, um coração novo e humilde, à semelhança de Jesus Cristo, que exortou: aprendei de mim que sou manso e humilde de coração. Um coração simples e puro, isto é, capaz de ver a Deus segundo as bem-aventuranças proclamadas por Jesus. Um coração firme na aceitação da vontade de Deus. Um coração vigilante nessa atitude a que os textos da Palavra de Deus nos têm exortado na liturgia nestes dias e nos exortarão nos dias que se aproximam da vivência do Advento. É este coração que somos convidados a imitar. São estas atitudes de vivência de fé, que nós somos convidados a procurar viver também. Obviamente, há muitos aspectos da vida de Nossa Senhora que nós não podemos imitar, porque são únicos. Tem que ver com ela. Mas há um conjunto de atitudes que são para nós um modelo, um exemplo. E essas, sim, nós podemos imitá-las. E esse é o grande desafio da celebração do Imaculado Coração de Maria. Imitarmos as atitudes deste coração. Imitarmos as atitudes de Nossa Senhora ao longo da sua vida. No momento da visitação, a sua prima Isabel proclamou Maria bem-aventurada, proclamou-a feliz, porque ela acreditou na palavra de Deus. E no Evangelho agora proclamado é de novo esta atenção à palavra de Deus que é posta em evidência. E de novo Maria é proclamada feliz, bem-aventurada. De facto, se Jesus num primeiro momento parece recusar o elogio feito à sua mãe, na verdade faz-lhe o maior elogio, porque nos diz que ela soube melhor do que ninguém estar atenta à palavra de Deus. Maria soube melhor do que ninguém acolher essa palavra de Deus. E dizia-nos o texto do Evangelho, esses sim são realmente felizes, os que acolhem a palavra de Deus na sua vida. Acolhem no seu coração e acolhem na sua vida. E por isso podemos dizer que há uma ligação entre o momento da visitação em que Isabel diz feliz aquela que acreditou naquilo que lhe foi dito da parte do Senhor e este texto do Evangelho agora proclamado em que Jesus diz feliz e bem-aventurado é aquele que ouve a palavra de Deus e a põe em prática, como Maria fez. E esta bem-aventurança que nós somos convidados a imitar. Celebrar o Imaculado Coração de Maria significa imitar esta atitude de Maria. E reparem, é que não basta escutar a palavra de Deus. Nós escutamos a palavra de Deus em muitos momentos. Cada vez que participamos de uma celebração da missa, nós escutamos a palavra de Deus. Mas não basta. Há depois um passo posterior, que é o passo que permite passar da escuta à vivência. É preciso escutar a palavra de Deus, sem dúvida, mas é preciso interiorizá-la e fazê-la passar à vida. É preciso procurar vivê-la. E aí é que as coisas se tornam mais difíceis e exigentes. Aí é que muitas vezes falhamos. Não é que não escutemos a palavra de Deus. Às vezes podemos ter problemas a nível da escuta, e não falo de problemas de ouvido, falo de problemas de atenção. Isto é, nem sempre sabemos estar atentos à palavra de Deus. Mas mesmo quando estamos atentos, é preciso dar um outro passo. Procurar que essa palavra que escutamos influencie as nossas atitudes, a nossa forma de viver, as nossas escolhas, os nossos comportamentos. E Maria dá-nos um exemplo brilhante disto. Ela foi aquela que soube escutar com atenção, que rezou essa palavra e que a procurou pôr em prática, que a viveu concretamente na sua vida, permitindo que a palavra de Deus fosse transformando, transfigurando a sua vida.
Assim, para nós hoje, celebrar o Coração Imaculado de Maria é entrar nesta escola de Maria, para aprender dela a escutar a Palavra de Deus e a levá-la à nossa vida. Isto significa, antes de mais, confiar nela, confiar na sua ajuda materna, confiar que ela está junto de nós e que nos vai ajudando a escutar a Palavra de Deus e a pô-la em prática. Mas significa também dispormos-nos interiormente a imitar a sua atitude de abertura à Palavra de Deus, de abertura à vontade de Deus. É isto, ou é isto, que nos desafia àquela promessa que Nossa Senhora fez à Lúcia, aqui na Cova da Iria, e que faz a cada um de nós. O meu Imaculado Coração será o teu refúgio e o caminho que te conduzirá até Deus. Ela é refúgio e caminho. É refúgio que nos ampara, nos acolhe, nos apoia, que está junto de nós, mas é também caminho que nos vai conduzindo até Deus na medida em que soubermos, como ela, escutar a Palavra de Deus e pô-la em prática na vida. Caros irmãos e irmãs, nesta celebração peçamos ao Senhor, por intercessão do Imaculado Coração de Maria, que aumente a nossa fé, que nos ensine a alimentar a nossa fé da escuta da Palavra de Deus e que nos dê a força de a procurarmos pôr em prática na nossa vida, no nosso dia-a-dia. Irmãs e irmãos, por intercessão da Virgem Santa Maria, que aqui em Fátima pediu a consagração do mundo ao seu Imaculado Coração, elevemos as nossas súplicas a Deus Pai Todo-Poderoso, cantando. Para que os cristãos sejam uma só coração e uma só alma e preserverem oração com Maria, Mãe de Jesus, oremos. Interceda por nós, a Virgem cheia de graça. Para que as mães fomentem nos seus lares o amor e a santidade da família de Nazaré, oremos. Interceda por nós, a Virgem cheia de graça. Para que cessem as guerras nos diferentes lugares do mundo, para que os povos, pelo entendimento e pela concórdia, alcancem a paz que Deus anuncia, oremos. Para que todos aqueles que estão em perigo sintam a proteção da Mãe da Misericórdia, oremos. Interceda por nós, a Virgem cheia de graça. Para que as religiosas e as virgens consagradas ao Senhor exultem por terem escolhido a melhor parte, oremos. Interceda por nós, a Virgem cheia de graça. Para que todos os discípulos de Cristo se alegrem por ter Maria como mãe, oremos.
Concedei, Senhora, à vossa Igreja, por intercessão do Imaculado Coração de Maria, a graça de se abrir como a Virgem aos dons de Deus e ser digna morada do Espírito Santo. Por Cristo nosso Senhor. Orai, irmãos, para que este meu e vosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba, Senhor, das mãos do Senhor, para a glória do Senhor, para o nosso bem. Olhai, Senhor, para os dons que trazemos ao vosso altar, na memória da Virgem Santa Maria, e concedei-nos que, seguindo o seu exemplo, guardemos fielmente e meditemos continuamente as riquezas da graça do vosso Filho, Ele que vive e reina pelos séculos dos séculos. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso demos graças ao Senhor, nosso Deus. É nosso dever, é nossa salvação. Senhor Pai Santo, Deus eterno e omnipotente, é verdadeiramente nosso dever, é nossa salvação, dar-vos graças sempre e em toda a parte, por nosso Senhor Jesus Cristo. Na vossa infinita bondade, destes à bem-aventurada Virgem Maria um coração sábio e dócil para fazer sempre a vossa vontade, um coração novo e humilde para imprimirdes nele a lei da nova aliança, um coração simples e puro que a tornou digna de conceber virginalmente o vosso Filho e de vos contemplar eternamente na visão celeste, um coração firme e vigilante para suportar corajosamente a espada de dor e esperar fielmente a ressurreição do seu Filho. Por isso, com os anjos e os santos, proclamamos a vossa glória, cantando com alegria. Santo, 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 Senhor Deus do Universo.
alturas. Vós, Senhor, sois verdadeiramente santo, sois a fonte de toda a santidade. Santificai estes dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, de modo que se convertam para nós no corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Na hora em que ele se entregava para voluntariamente sofrer a morte, tomou o pão e, dando graças, partiu e deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei. Isto é o meu corpo, que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice, de novo vos deu graças e deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte. Proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando agora, Senhor, o memorial da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos o pão da vida e o cálice da salvação e vos damos graças porque nos admitistes à vossa presença para vos servir nestes santos mistérios. Humildemente vos suplicamos que, participando no corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Lembrai-vos, Senhor, da vossa Igreja, dispersa por toda a terra, e tornai-a perfeita na caridade, em comunhão com o nosso Papa Francisco, o nosso Bispo José e todos os ministros sagrados. Lembrai-vos também dos nossos irmãos que adormeceram na esperança da ressurreição e de todos aqueles que na vossa misericórdia partiram deste mundo. Admiti-os na luz da vossa presença. Tende misericórdia de nós, Senhor, e dai-nos a graça de participar na vida eterna, com a Virgem Santa Maria, Mãe de Deus, São José, seu esposo, os bem-aventurados apóstolos, os santos Francisco e Jacinta Marto e todos os santos que desde o princípio do mundo viveram na vossa amizade, para cantarmos os vossos louvores por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, por todos os séculos dos séculos. Amém. Amém. Fiéis aos ensinamentos do Salvador, ousamos dizer: Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso
cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todo o mal, Senhor, e dai ao mundo a paz em nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Senhor Jesus Cristo, que disseste aos vossos apóstolos: deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz. Não olheis aos nossos pecados, mas à fé da vossa Igreja, e dai-lhe a união e a paz segundo a vossa vontade. Vós que viveis e reinais pelos séculos dos séculos. A paz do Senhor esteja sempre convosco. Felizes os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. Felizes são os que ouvem a palavra.
See you.